O coice da zebra é bastante poderoso e pode ser perigoso, especialmente quando usada como defesa contra predadores. A força do coice varia dependendo da espécie de zebra, mas todas têm pernas fortes e musculosas que lhes permitem desferir chutes poderosos. Eles podem usar esses coices para afastar predadores como leões ou hienas, sendo uma adaptação crucial para sua sobrevivência na natureza. Quando uma zebra acerta um coice em um leão, pode ser extremamente impactante. As zebras têm pernas poderosas e músculos bem desenvolvidos, especialmente adaptados para corrida e defesa. Um coice bem colocado pode causar danos sérios ao leão, potencialmente quebrando ossos ou causando lesões graves o suficiente para afastar o predador. Embora seja possível que um coice bem colocado de uma zebra possa causar ferimentos graves ou até mesmo matar um leão, na maioria dos casos, os leões são predadores habilidosos e têm estratégias de caça eficientes. As zebras têm pernas fortes e podem desferir coices poderosos, que são sua principal forma de defesa contra predadores como leões. Um coice direto na cabeça, na coluna vertebral ou em outras áreas vulneráveis do leão poderia causar lesões fatais. No entanto, os leões muitas vezes caçam em grupos e são ágeis o suficiente para evitar ou minimizar o impacto de um coice. Além disso, as zebras preferem fugir do que lutar, então elas geralmente tentam correr para escapar dos leões em vez de confrontá-los diretamente. Portanto, embora teoricamente possível, é menos comum que um coice de zebra resulte na morte de um leão, especialmente em confrontos naturais na savana africana.